Viva o Feliz Aniversário. Vamos lá você pode fazê-lo, e Arnold's Aniversário. Parabéns Arnold. Feliz Aniversário Arnold. Muitos anos de vida, Arnold. Feliz Aniversário Arnold. Feliz aniversario, Arnold. Espero que você comece a disfrutar de todas as suas coisas favoritas. Eu desejo que você aproveite o seu dia, Arnold. Deseando feliz aniversario, abonando o meu granjo. E que todos os seus sonhos realizem. Breaking news. E o aniversário do Arnold de novo? Como assim? Parece que foi ontem? Fiquem ligados para saber tudo que aconteceu na festança. Feliz aniversário, Arnold. Feliz aniversário, Arnold. Feliz aniversário, Arnold. Você pode ajudar a fazer a festa do Arnold? Feliz aniversário, Arnold. Feliz aniversário, Arnold. Ok, você pode falar. Por favor, assina o nosso canal. Comente e compartilhe esse vídeo. Deixe comentário. Com alguma curiosidade sobre esses. Agora, vamos começar a festa do Arnold. Beijos.